Tenho a honra de estar servindo como vereador ao povo de São Paulo, que pela segunda vez, a primeira foi em 1988, quando com 201 mil votos eu fui eleito vereador e presidente da Câmara Municipal. Acabei, depois de 2 anos, sendo indicado e eleito para o Senado e por 3 vezes, portanto, 24 anos, servi o povo de São Paulo como senador. Daí, secretário de Direitos Humanos, honrado pelo prefeito Fernando Haddad, saí 6 meses antes para me candidatar a vereador novamente. Tive 301.446 votos, a votação recorde na história de São Paulo e do Brasil para um vereador. Continuando aqui, servindo o povo de São Paulo e com muita honra e com toda a energia.